Em Teoflotone, indivíduos privados de liberdade da penitenciária fazem manutenção nas estradas de acesso ao presídio e comunidades rurais da cidade, né? O repórter Fantoni Pesso, ao vivo, vai comentar essa ação. Ô Fantoni, eu tenho gostado do trabalho que o DEPEN tem feito aí, rapaz. A gente acompanhou recentemente a distribuição de hortaliças plantadas e cuidadas por eles, e essa iniciativa também é muito boa, amigo. É, Nicomédio, principalmente porque essa estrada de acesso aos presídios de Teoflotone, né, é conhecida como Estrada da Penitenciária. Esse é o nome popular que essa via pública tem. Então, um grupo de 12 indivíduos privados de liberdade que estão recolhidos na penitenciária de Teoflotone, eles estão fazendo a manutenção dessa estrada, porque a vegetação, ela avançou contra o asfalto e aí, em alguns casos, os motoristas, eles precisam quase que transitar pelo meio da pista. E esse grupo de 12 indivíduos privados de liberdade, após passar por um processo de classificação, eles ganharam essa oportunidade de poder fazer essa manutenção. São 17 quilômetros, Nicomedes, de estrada que a vegetação vai ser limpa, e aí você já vê de um lado a vegetação que já foi limpa, a outra que está sendo feita a limpeza. Então eles utilizam todos os equipamentos de segurança, tem uma escolta, e olha como é que fica congestionada essa estrada, Nicomedes, porque passa ônibus escolar, veículos escolares, veículos de carga, dos produtores, porque essa também é a estrada em direção a São Miguel do Pita, e em função da chuva, segundo me contou a diretora da penitenciária, a Thaís Rodrigues Monteiro, em função da chuva, a vegetação cresceu muito rápido e estava dificultando, colocando em risco os usuários. Então, por essa razão, os indivíduos privados de liberdade foram tirados, né? É um benefício que eles têm, isso tudo avalizado pela justiça, né, vara de execuções criminais, então eles saem para poder fazer esse trabalho comunitário, e a comunidade ficou muito satisfeita, já sente os efeitos benéficos dessa limpeza, Nicomedes. Sim, e a quem possa interessar, né, Fantoni, sobretudo os mais desavisados, que provavelmente ao ver a reportagem possam, né, ser tentados a dizer assim, ah, mas é um trabalho exposto, trabalho escravo, que eu já ouvi cada coisa, né? É, o Fantoni disse ali que tem um endosso da justiça. Em algumas comarcas chama-se vara de execução penal, a VEP, e em algumas comarcas tem o nome de vara de execução criminal, VEC, que tem o mesmo sentido. É, depois de apenado, o preso, ele é acompanhado por um juiz específico de execução. Em algumas comarcas, coincide o juiz de determinada vara ser aquele responsável também pela execução. E aí tem um combinado, porque além de passar nesse processo de classificação, tem a remissão da pena. Para cada tanto de hora trabalhada, recebe-se a bonificação no cumprimento da pena. Ou uma negociação com saída temporária. Tudo isso é acordado com o juiz. É, com o juízo, melhor dizendo, não o juiz pessoa, o juízo, né? É o juízo que define isso. Obrigado, viu, Fantoni? Muito bem explicado aqui, meu amigo. Um abraço para a turma do DEPEN aí e para todos os reclusos também, né? Que a gente torce para que possam, assim que terminar o cumprimento da pena, serem ressocializados, né? Fazer parte do convívio com a gente. Eu conheci a turma do DEPEN lá, a turma é fera, fera.